Item 2, processo 48.500, 10.66, 2016-88. Reajuste tarifário final de 2016 da Companhia Energética de Alagoas, a vigorar a partir de 28 de setembro de 2016. Diretor relator, doutor André Peptoni. A CEAL responde pela prestação de serviço público de distribuição de energia elétrica e atende a 1,1 milhão de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual de 1,18 bilhão de reais. O processamento de reajuste tarifário anual de 2015 da CEAL foi suspenso por 83 dias, entre 28 de agosto e 18 de novembro de 2015, visto que a então concessionária se encontrava inadimplente com suas obrigações intrassetoriais. Somente após a concessionária quitar as pendências foi concluído o reajuste tarifário daquele ano, com a emissão da resolução homologatória 1984, de 10 de novembro de 2015. E nesse processo, as tarifas da CEAL foram, em média, reajustadas em 22,61%, sendo 13,48% referente ao econômico e 9,13% referente a financeiros. E observa-se que, por meio de despacho do ministro do Ministério de Minas e Energia, publicado no DOU em 29 de dezembro de 15, o poder concedente deferiu a prorrogação da concessão da CEAL e convocou, nos termos do artigo 11, parágrafo 2º da Lei 12.783, de 11 de janeiro de 2013, para assinar o novo contrato de concessão no máximo em 210 dias, contados da publicação do despacho. Em 26 de julho de 2016, expirou o prazo estabelecido para que a CEAL assinasse o novo contrato de concessão e a CEAL optou por abdicar do direito de prorrogar sua concessão. E, mediante portaria 424, de 3 de agosto de 2016, a União designou a CEAL como responsável pela prestação de serviço público de distribuição de energia elétrica nos termos e nas condições estabelecidas pela portaria 388 do Ministério de 2016, até a assunção do novo concessionário ou até 31 de dezembro de 2017, o que ocorrer primeiro. A portaria estabeleceu que o reajuste tarifário da CEAL fosse realizado de modo ordinário e com periodicidade anual, a partir de 28 de setembro de 2016. A resolução homologatória 2123, de 23 de agosto de 2016, prorrogou até 27 de setembro de 2016 a vigência das tarifas da CEAL, constante da resolução de 2015 a 1984. Na sequência, a SGT, pela nota técnica 303, de 13 de setembro de 2016, consolidou os cálculos do reajuste da CEAL. E em 14 de setembro de 2016, a SGT encaminhou, via correspondência eletrônica, ao Conselho de Consumidores da CEAL as planilhas finais do cálculo do processo tarifário, observando a disposição da Resolução 652 da ANEEL, que aprovou a revisão dos submódulos 3.1, 8.2 e 10.2 do PRORET. A Procuradoria Federal na ANEEL conheceu da minuta de resolução e a chancelou o relatório. A Procuradoria já se manifestou. O reajuste, então, da CEAL conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de menos 1,29%, sendo menos 1,13% em média para os consumidores conectados na alta tensão e menos 1,37% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. E o efeito médio de menos 1,29% ele decorre dos reajustes de custos na parcela A e na parcela B, calculados conforme o índice de ajuste tarifário estabelecido no contrato de concessão, da retirada de componentes financeiros estabelecidos nos reajustes de 2015, que vigoraram até essa data, e da inclusão de componentes financeiros apurados no atual reajuste tarifário para compensação dos 12 meses subsequentes. A atualização dos custos da parcela A e B contribui então para o efeito médio 13,42, ao se adotar como base de comparação os custos da parcela A e B atualmente contidos nas tarifas, sendo 10,59 referente à parcela A e 2,83 referente na parcela B. E aqui eu chamo a atenção para a tabela 2, que está abaixo do parágrafo 16. Na tabela 2, a gente observa que a parcela A variou 10,59%, foi uma variação relativamente alta, capitaneada sobretudo com o aumento no custo de aquisição de energia, que ele por si só responde por 9,01%. A transmissão 0,17%
e os encargos setoriais com 1,40%. A parcela B, então, contribui com 2,83%, e assim temos o índice de reajuste tarifário econômico de 13,42%. E quando se opera os efeitos dos financeiros, está entrando na tarifa um financeiro negativo de menos 6,70%, e está sendo retirado também menos 8,01%. Isso faz com que o efeito médio a ser percebido pelos consumidores seja de menos 1,29%. Então, na parcela A, eu estou no parágrafo 19, que vale destacar a compra de energia que sofreu variação de 18,18% em relação ao processo anterior, contribuindo para o efeito médio de 9,01%. E a principal razão foi o aumento de 77% no preço de energia proveniente das cotas da Lei 12.783 e o aumento tanto na quantidade quanto no preço da energia nova adquirida por meio de leilões de energia nova e alternativamente por disponibilidade. Na tabela 3 a gente tem os efeitos dos financeiros. Não, perdão, na tabela 3 é o detalhamento da compra de energia. Então nós temos que o mix da concessionária ela passa de R$ 140,65 para R$ 166,48. O mercado da concessionária caiu 0,2% nesse período de um ano. E aqui o destaque para a energia de Angra, que está sendo cotada nesse novo ano a R$ 206,29. A energia dos empreendimentos estruturantes do Norte, Madeira e Xingu, a R$ 123,27. E os contratos aí dos leilões existentes, CCR por disponibilidade a R$ 330, CCR por quantidade R$ 251. E os leilões de energia 9 é a alternativa, disponibilidade 219, quantidade R$ 161. E na parcela B, nós temos então que a parcela B representa 29% do custo da concessionária e seu incremento foi de 2,83%. E para atualizar a parcela B, a SGT considerou a variação, conforme dispõe o contrato de concessão, do IGPM, que foi de 11,80%, abatido do fator X de 2,44%. A resolução moratória 1606 estabeleceu para o final do subtarifário os valores dos componentes PD e T do fator X. E o componente Q que vai ser calculado no processo do reajuste. Então, por considerar o interstício de 13 meses entre o reajuste anterior e o atual, o valor do componente PD e do fator X foi proporcionalizado de modo a refletir o ganho de produtividade em todo o período. Isso resultou em 1,91%. E conforme a metodologia do ProRed, o componente Q do fator X ele é determinado no momento de cada reajuste a partir da variação dos indicadores de DEC e FEC apurado nos últimos dois anos disponíveis. E no caso da CEAL, a variação média dos indicadores de DEC e FEC entre 14 e 15 foi de menos 4,79, de modo que o valor do componente Q do fator X a ser aplicado na atualização da parcela B é neutro, é zero. Dessa forma, o fator X vai ser de 9,36%. Teve a variação do GPM de 11,80, batido de 2,44%, o que conduz a um índice de reajuste de 9,36%. O gráfico 4 ele apresenta a composição da receita com tributos. Então, o custo da distribuição é 21,5%, energia 36,6%, encargos setoriais 13,5%, transmissão 2,1%, e os tributos, que alcança aqui o segundo item na proporção de custo, com 26,3%, abaixo apenas do custo de energia e sendo superior ao custo da atividade de distribuição. Os componentes financeiros, vale ressaltar o que está na tabela 4, a gente tem um negativo aí de 79 milhões, capitaneado sobretudo pela CVA em processamento de energia comprada. E o maior deles é o repasse sobre contratação e exposição de energia, da resolução da 255. Tem a questão do financeiro da RTE, da CDE Uso e da CDE Energia. E a superintendência, a SGT, frisou ainda que o efeito médio a ser percebido pelos consumidores da CEAL, de menos 1,29, contribuiu para uma tarifa B1 residencial evoluir-se nos últimos 9 anos, abaixo da variação do IGPM, que foi de 85,24%, e do IPCA, que foi de 77,02%. Então, o gráfico demonstra isso.
lá no reajuste de agosto de 2007 a tarifa era R$ 341,90 e agora reajuste de setembro de 2016 passa para R$ 433,43, o que vinha sendo cobrado do consumidor residencial B1 na atualidade é R$ 439,11. Uma vez processado esse reajuste, a tarifa cai para R$ 433,43. E sobre a subvenção da CDE, vale mencionar que o valor mensal a ser repassado pela Eletrobras a CEAL para fazer frente à política pública na competência de setembro de 16 a agosto de 17 é de R$ 3.467.042,54. Esse valor já contempla os ajustes do período passado. E a CEAL, mediante a carta 40, de 23 de agosto, argumentou que fora onerado em função de não ter recebido no reajuste de 2015 cobertura tarifária correspondente aos pagamentos da amortização da operação do crédito contratadas pela CCE na gestão da conta CR para as competências de agosto, setembro e outubro de 2015. Solicitou fosse compensada no atual reajuste. Pleiteou ainda componente financeiro referente ao PIS e COFINS sobre o encargo de conexão da CHESF no período 13,15 de R$ 521 mil aproximadamente. Observa-se que o período questionado pela designada corresponde exatamente àquele em que esteve inadimplente com as obrigações intersetoriais na qualidade de concessionária. Na ocasião, foi suspenso o processamento do reajuste e prorrogadas as tarifas do processo anterior até que a concessionária ficasse inadimplente com suas obrigações. A suspensão do reajuste, haja vista que seria positivo, e a prorrogação das tarifas de 2014 é a atitude imposta pelo artigo 10 da Lei 8.631 de 93. Na realidade, a prorrogação das tarifas estava vigentes em 2015. Então, é uma obrigação da Lei 8.631, com redação dada pela 10.848, com o objetivo de fixar sinal econômico para incentivar a inadimplência intersetorial dos agentes e penalizar a inadimplência. E dessa maneira, entende-se que, para manter o propósito da lei de coibir a inadimplência intrasetorial, não se deve reconhecer a recomposição tarifária de prejuízos causados pelos próprios agentes setoriais. Dessa forma, considera-se correta a recomendação da SGT de que o descasamento entre a cobertura e o pagamento solicitado pela designada, haja vista que ocorrido em decorrência de inadimplência, constitui ônus da então concessionária e não é passível de ser reconhecido ou receber cobertura tarifária. Destaca-se que caso similar foi enfrentado e decidido no reajuste de 2015, no caso da CED. Como a concessionária estava inadimplente suas obrigações, quando da aplicação do reajuste de 2014, foi penalizada com a manutenção da antiga tarifa de 13. Dessa forma, não foi considerada a CVA da CDE USE de 2015 para o período em que esteve inadimplente. A diferença entre a cobertura efetivamente conferida e a que deveria ter sido aplicada, caso a distribuidora estivesse adimplente. Da mesma forma, procedeu-se o cálculo do custo. Relativamente ao pedido de componente financeiro do PIS/COFINS sobre o encargo de conexão com a CHESF, julga-se que tem razão a SGT ao apontar na nota técnica 303 que, de acordo com a resolução homologatória das tarifas, a então distribuidora tinha autorização para incluir nas tarifas a serem pagas pelos consumidores as despesas de PIS/PASEP e COFINS efetivamente incorridas no exercício da atividade de distribuição de energia elétrica. Assim, seja por compreender que a então distribuidora optou por não repassar os custos relativos ao PIS/COFINS ao consumidor, comportamento equivalente à concessão de desconto para o qual não há recomposição tarifária, seja por considerar que houve erro no faturamento para que a resolução normativa 414 de 9 de setembro de 2010 esteja nas condições de refaturamento, o pleito tarifário deve ser indeferido. Assim, com apoio nessa fundamentação e no disposto no processo 48.500.00.1066.2016.88, voto pela emissão de resolução homologatória como a minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste anual das tarifas da Companhia Energética de Alagoas, a vigorar a partir de 28 de setembro de 2016, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 1,29%, sendo menos 1,13% para alta tensão e menos 1,37 para baixa tensão, fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e de energia, estabelecer o valor da receita anual referente às DITs,
aprovar os valores de previsão de encargos e sistema de cargos de energia de reserva e homologar em R$ 3.467.042,54 o valor mensal de recurso da CDS repassado pela Eletrobras à CEAL. É o voto. Em discussão? E aqui vale os mesmos comentários que foram feitos no caso da Cepisa, tanto para o índice, né, como para a questão do reajuste. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pela emissão de resolução homologatória com vista a homologar o índice de reajuste anual das tarifas da Companhia Energética de Alagoas, CEAL, a vigorar a partir de 28 de setembro de 2016, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 1,29%, sendo menos 1,3% em média para os consumidores conectados em alta tensão, de menos 1,37% para os conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e a tarifa de energia aplicável aos consumidores da CEAL, estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão, classificado como demais instalações de transmissão de uso exclusivo, aprovar os valores da previsão anual dos encargos de serviço de sistema e energia de reserva e homologar em R$ 3.467.042 o valor mensal de recurso da CDE a ser repassado pela Eletrobras à CEAL, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Próximo item.